bem com vocês? Vou começar o dia já fazendo uma manteiguinha caseira. Tem aqui algumas massas que eu fui juntando. E como que eu faço a manteiga? É muito simples o jeito que eu faço. Eu vou juntando as natas e deixo na geladeira. Depois eu coloco tudo na batedeira e deixo bater até virar manteiga. Às vezes demora um pouquinho, mas alguns minutinhos isso aqui já vira manteiga. Aí fica assim, ó, tá vendo? Virou aqui toda essa manteiga e ficou aqui um pouco de leite ainda separado, né? Que ele se solta todo da gordura que é a manteiga. Agora eu vou coar e deixar só a manteiga guardada. Nesse lugar maravilhoso que eu estou, gente. Até que enfim, né, Dê? Até que enfim, eu tô, né? Também a unha não tava dando mais pra ver. Da que o dia ia estar sem unha, né, Dê? Do jeito que tava. E a Denise abaixando minha mão, porque só fica tenso. Jesus. Então, eu não consigo ficar com a mão solta. Olha que legal o jeito que a Denise tira a cutícula. E dura bem mais, né, Dê? Desse jeito. Diminui, né? Uhum. Primeiro ela passa essa maquininha, tipo de dentista, que tá usando. Aí depois vai tirando com a tesoura. A unha de fibra de vidro, que a gente vai fazer hoje. Uhum. E, gente, dura demais, vocês não têm noção. E até eu demoro um ano pra vir depois. Mas eu preciso manter essa unha bonita, porque fica outra coisa. Eu vou mostrar como que tá a minha unha. E agora já melhorou, que a Denise deu uma limpada, já tirou a cutícula. Mas tava assim, vou deixar a foto aí que eu mandei pra Denise o dia que eu falei que ia vir aí, né, Dê? Uhum. Tava muito tensa a unha, gente do céu. Aí eu falei, Denise, pelo amor de Deus, você tem um horário aí? Que agora o final de ano é corrido, né? Ainda mais pra quem é essa parte assim de beleza, de estética, porque, gente do céu, as mulheres ficam loucas, né, Denise? Sim. Querendo te arrumar. Ah, é, né? É. Aí não tem horário, né? Eu falei assim, ai, Denise, pelo amor de Deus. Aí ela me encaixou aqui, graças a Deus, vou mostrar depois pra vocês. E a Dê também dá curso, né, Dê? Dou. Pra quem quiser aprender a fazer, né, entrar nessa profissão, nesse meio, a Denise dá curso também. E pra quem quiser vir fazer a sua unha, gente, vou deixar aqui o Instagram da Denise, aqui na descrição. Clica aqui, vai lá seguir ela, pra ter vindo aqui e ver esse trabalho lindo que ela faz. É muito top, gente, vocês não tem base. Gente, que lindo que ficou. Amei essa cor. Top demais. Vou ligar o flash pra vocês verem, porque como ele é termal e refletivo. Olha só, gente, que coisa mais perfeita do mundo. Pra virada do ano, super legal, né? Gente, que felicidade. Passei ali no mercado, ó, fiz uma comprinha agora pra semana. E que delícia que é fazer a unha. Meu Deus do céu, a felicidade é por causa disso. Porque eu tô tão feliz que eu fui fazer a unha, gente. A gente não separa, né? Tem pra se cuidar às vezes, né? Que nem eu deveria ir ali na Denise todo mês. E eu fico deixando e não vou, né, gente? Mas quando eu vou, nossa, eu saio de lá tão feliz, tão leve e feliz com as minhas mãos. Porque eu postei lá um Reels, né? Vou deixar aqui pra vocês verem. Quem nunca passou por essa situação de pegar alguma coisa, ou ir pagar alguma coisa, ou ir tomar um suco e a sua unha está horrível e você notar alguém olhando? Você chega desesperado na sua manicure predileta e chorando, pede pra ela dar um jeito nisso. E o melhor de tudo, além da Denise ser uma excelente profissional, é uma unha super duradoura e você não vai mais passar vergonha por aí com a sua unha tudo bagaçada. Agora você com a unha perfeita faz questão de mostrar, escancarar e além disso ficar com a autoestima lá em cima, porque, gente, quando eu acordo e olho essa unha maravilhosa, é a alegria do dia, vocês não têm noção. E esse esmalte, ela tem uma variedade enorme de esmaltes, mas esse daí ele muda de cor conforme bate o flash, a luz solar, e ele também é um efeito termoestático, então ele muda as cores conforme a temperatura do corpo. Na ponta ele fica mais escuro e embaixo fica um pouquinho mais clarinho. É uma verdadeira joia e preciosidade, gente. Então segue lá o Instagram da Denise, que ela também dá cursos online para qualquer lugar do mundo, se você quiser se profissionalizar. E é
mostrando assim, né? Passando o cartão com a unha tudo feia, escondendo as mãos, as unhas, né? Porque eu realmente, quando eu tô com a unha igual tava, tava muito feia a minha unha, gente. Tava feia com força. Tudo torta, quebrada, descolando. Tava muito sensível a minha unha, sabe? Muito fina. Tem uma unha minha que eu quebrei. Quebrei não. Foi pra dentro da máquina, minha mão, a madeira empurrou pra dentro da máquina e a unha caiu. Eu vou mostrar pra vocês a unha. No final do ano cresce. Tô brincando, acho que vai crescer rápido, porque foi mais ou menos dia 5 de janeiro, né, Léo? 5 de janeiro. Foi começo de janeiro, mais ou menos, né? Bem no comecinho de janeiro foi. E já tá bem grandinha já, quer ver? Então é assim que está a minha unha. Está horrível, eu sei que está. Mas estamos vendo aí o que, que vamos fazer. Oh, e aí, ó, fazem mais ou menos 3 meses, quase 4 meses, né? Que foi começo de janeiro. E ela está na metade, tá vendo? O meu dedo cortou, ó, deixa eu ver se dá pra mostrar a cicatriz. Tá vendo aqui, ó? Começou aqui o corte e do outro lado foi até aqui, ó, a cicatriz. E aí, abriu aqui a parte de cima também, até aqui o meio. Então, cortou tudo, assim. Eu achei que eu tinha perdido meu dedo a partir daqui. Tá vendo a cicatriz até aqui atrás? Eu achei que eu tinha perdido o dedo a partir daqui, ó, no dia que aconteceu. Mas aí, graças a Deus, não. Os médicos costuraram tudo por dentro, também foi costurado, deu ponto interno. É uns pontos que derretem depois, com o tempo. Ele falou que não precisava tirar os pontos que deu por dentro, só os de fora que eu fui tirar. E aí tá assim a minha unha, o meu dedinho agora, ó, tá bem feio. Mas eu vou consertar aqui agora, vou mostrar pra vocês. Então eu só passei esse esmalte aqui, ó, que ele é fortalecedor. E ela caiu inteira, a unha cortou tudo, eu achei que ia perder até a ponta do dedo. Mas aí conseguimos ir no hospital, aí costurou tudo, deu ponto, né? E aí não perdi, sabe, a ponta do dedo, mas a unha, ela ficou bem deformada. E aí eu vou me virando assim mesmo, eu passo o esmalte, fica até disfarçadinha, mas ela não fica assim bonita, sabe? Quando eu faço a unha com a Denise, fica perfeito, não dá nem pra ver, sabe, essas imperfeições. E a autoestima é muito bom pra gente, né, gente? E querendo ou não, a nossa mão estando bonita, a gente fica com a autoestima elevada, né? Ficamos felizes. E aí, quero ver, gente, se esse ano que vem eu tento criar uma rotina de ir na Denise todo mês, né? Porque o Aaron começando a escolinha, aí fica mais fácil. Vim aqui na madeireira, pegar as madeiras que o Léo pediu pra terminar lá. Acho que vou amarrar, né? Sim. Obrigada. Olha. Acabei de lavar a loucinha do almoço, tá? Esses maracujá aí pra eu lavar depois e comer, tá? Com vontade de comer maracujá. Aí, com quanto não saem do pé, eu peguei no mercado. E aí, essas babosas aqui eu congelo assim, ó, no saquinho. Aí, eu tirei pra descongelar ontem e vou passar aqui no cabelo agora. Fica muito bom. Nossa, eu acho que fica gostoso o cabelo, sabe? Quando passa babosa. Eu tô passando assim umas 3 vezes por semana. É natural, então pode usar e abusar, né? Hoje, gente, a hora que eu tava chegando da cidade, que eu estacionei ali na porteira pra entrar, eu olhei assim e pensa num susto surpreso e feliz que eu fiquei, né? Olha isso, que legal que ficou. Achei que ficou super legal a cobertura que eles fizeram, que é sombra pros animais, né? E eles cobriram aí hoje, ó. Olha que top que ficou.
Muito bom, e vai ser uma boa sombra ali para os animais. Ainda não está pronto, ainda falta uma parte ali, pra, que vai ter que pegar mais telha e para terminar de cobrir. E aí também o Léo vai fechar a parte de trás ali, para pegar sombra no, nessa parte, proteger também de chuva, né? Que a chuva geralmente sempre vem batendo de lá, assim, a água. Então, fechando ali, aí não vai molhar ali, onde dá para os animais se protegerem da chuva, né? Olha lá, Paquinha. Teta tá carregada de leite. Tá apartada do bezerro. O aerador aqui desligou. Agora dá pra vocês me ouvirem melhor. Então, gente, parei lá, né, na porteira. E aí a hora que eu vi aqui, eu falei, nossa, como eles são rápidos, gente. Já terminaram de cobrir ali. E ficou muito legal. Achei que ficou muito bonitinho, muito rústico. Temos que fazer um churrasquinho ali para comemorar. Um churrasquinho pro nenê também, né? Porque ele tá ajudando muito lá. Eles fizeram isso daí em 2 dias, essa cobertura aí. Foi ontem e hoje de trabalho. E amanhã eles só vão concluir um pedaço, que não deu para concluir hoje porque a telha era menor. Daí eles, o Léo vai ter que ir lá buscar mais telha para só terminar um pedacinho que eu já vou ali mostrar para vocês. Ficou bem bonito, eu gostei. Olha lá, o que vocês acharam? Ficou legal, né? Aumentando aí a casinha dos animais. Beijo lindo! Faz coração. Manda beijos. Beijos para todos mundos. Beijo para Cris, beijo para Marina, beijo para o Silvio Makoto, beijos para quem, nenê? Para Maria. Beijos pra quem, neném? Pra quem você quer mandar beijos? Fala pra mim. Beijo pra vovó? Manda. Não vai mandar, não? Não. Por quê? Muito de onde? Quer brincar de esconde-esconde, galera? Quer brincar de esconde-esconde, galera? Muito de onde? Todo mundo? Todo mundo junto? Junto. Então chama. Vamos todos brincar de esconde-esconde. Tonte. Mas a gente tá aqui, vamos pescar? Vamos pescar? Vamos pescar. Vamos? Vamos pescar, pô. Hã? Vamos pescar. Você quer pescar? Vamos pescar peixes. Quer pescar peixes? Vamos pescar peixe. Pra quê que você quer pescar peixe? Pra comer? Comer.
Quer comer tilapinha? Frita, assada ou crua? Frita, assada ou crua? Vocês viram como que o chão tá fashion, gente? Muito fashion. Está calor, mas a noite é bem fresquinho. E como eles ficam o dia todo na sombra, eles não ficam com muito calor. E a água perto também. Então eles sempre se refrescam, né, Tião? Nossa. Para de me ignorar, Tião. Olha pra mim. Tião! Tião! Pega, Tião! Pega, Tião! Começa o vídeo linda e termina o sol. Olha isso, o olho da pessoa. Pelo menos a unha tá bonita, gente, então eu já tô feliz. Mas tá assim meu olho porque eu passei babosa, eu passei um pouco de babosa no rosto, aí o rímel acabou borrando. Olha onde eu coloquei aqui o painel, gente. E aí eu tenho que replantar os vasinhos aqui do lado, porque ele estava muito feio. Aí eu vou replantar, vou ver se consigo replantar essa semana. Quero fazer a faxinona geral de virada de ano, sabe? No Japão é muito comum essa faxinona geral, vamos ver. Vamos ver se eu faço essa faxinona. Diz que tem que fazer uma faxina, limpar tudo antes da virada do ano. Separar roupas que a gente não usa mais. Separar várias coisas pra gente começar o ano leve. Sem coisas, em tudo, as coisas que não usamos. Né, gente? Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esse dia aí comigo. Se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Um super beijo e até amanhã no Rancho LS. Comentem aqui o que vocês vão fazer de bom aí final de semana. Que é a virada do ano, pra onde vocês vão. O que vocês vão fazer, se vai passar dormindo, se vai passar dançando, se vai passar festando, se vai passar com a família. Tá bom, gente? Um super beijo pra vocês. Terminei aqui, ó, de editar o vídeo. Tava editando o vídeo aqui fora, tão gostoso, gente, porque fica um arzinho fresquinho, cheiro da noite, cheiro de mato. Nossa, não tem paz maior. Ah, enquanto isso, o Léo tava lá dentro com o Aaron, fazendo as coisas lá dentro, fez o queijo, lavou a louça. Eu já deixei janta pronta pra eles, né? Fiz um peitinho de frango só, bem, coisa bem básica, com ovos e arroz. E aí, deixei lá pra eles jantarem. E aí, eles já jantaram, eu também já jantei. E agora, eu tô aqui, ó, terminando de editar. Vou só colocar o final e pronto, gente. Agora, tomar um banho pra tirar aqui essa babosa do cabelo. E é isso. Tchau, gente. Um beijo, um abraço. E aproveitem que é a última semana do ano, gente. Tchau, beijo.